It's a word you'll never notice when you're with me. Listen, what are words if I don't mean them? This isn't make-believe. Paradise, can you imagine, baby, all the time, all the time? Oi, gente linda! Tudo bem com vocês, meus amores? Como é que vocês estão? Vocês estão beleza? Brasil, para tudo, segura essa audiência. Menina, tô numa loja que vocês vão amar. Aqui se chama Jian Sheng. Aqui vende, menina, moda feminina, um modelinho mais lindo do que o outro. Eu tenho certeza que vocês vão pirar quando vocês conhecerem a loja, tá bom? Mas antes de eu mostrar a loja pra vocês, já vou deixar os contatinhos, tá bom? Contendo todas as informações. Aqui, amores, esse aqui é os contatinhos da loja. Aqui tem o WhatsApp, que vocês podem estar entrando em contato com eles, tá bom? Eles ficam aqui na rua Elisa Whittaker, 258, aqui no Brás mesmo, tá bom? Eu vou deixar pra vocês o Instagram da loja passando aqui embaixo. Segue a loja lá, que é muito importante, porque eles estão sempre postando novidades e toda vez que eles postam, vocês ficam sabendo, tá bom? Amores, como vocês podem ver, a loja é bem grande. E aqui vende de tudo um pouco. Vende desde os estilos mais sociais, estilo midi, né? Aquela coisa mais trabalhada, até os vestidos para esse verão, vestidos florais, longos, com tecidos mais leves. Também tem macaquinhos, tem macacões, tem jardineiras, tem blusinhas. A gente vai mostrar pra vocês um pouquinho de cada coisa. Porém, gente, o importante é vocês estarem chamando eles, tá bom? Porque como a loja é muito grande, se a gente for mostrar peça por peça, a gente vai ficar aqui um dia inteiro. Então vamos começar a mostrar os vestidos florais que tem aqui na loja. Olha, pegamos três cores desse modelinho aqui pra vocês terem uma noção, gente. Olha que lindo! Este preto aqui, ó, tô apaixonada, já quero levar pra mim. Menina, já separo o meu. Também tem este aqui, ó, com fundo mais claro. Olha que lindo, gente. Amiga, tá saindo quanto? Tá R$45 no atacado. R$45 no atacado. E as numerações? PMG. PMG, gente, top. É um modelinho mais lindo do que o outro. Tem pra todos os gostos. Se tu não gosta de um fundo mais claro, tem fundo mais escuro, tá bom, ó. Tem no tom verde, tem no azul, tem no preto, tem esse... Ah, macacão. Esse é macacão, amiga. Pega pra gente ver. Olha que lindo. Amiga, outras tá saindo cores. Quanto? Esses aqui tá saindo a 45 também, não tá? 45 também, PMG? PMG. Olha, pegamos esse aqui, ó, no tom azul. Olha que lindo. Gente, que coisa mais linda. E esse rosa aqui, ó, também tá muito lindo. É um rosa mais... bebê, né? Olha que lindo. Também 45, né, amiga? Uhum. Isso. Gente, olha que lindo esse também. Uhum. Esse tá mais, um pouquinho mais escuro. Tem no off, tem no azul, tem este aqui, ó, que é um tom mais claro. Olha só, pra você que vai passar o Réveillon na praia, menina. Amores, pegamos outros modelinhos de macacões pra vocês verem. Olha esse, menina, que lindo. Amiga, qual que é o tecido desse, sabe? Esse aqui é um viscose. Ó, pegamos duas opções de cores pra vocês. O vermelho, esse é um off? Isso. E o off, olha só, o vermelho dá pra vocês usarem no Natal e o off no Réveillon, se assim vocês quiserem, é claro. Amiga, tá saindo quanto? Esse tá saindo a 40 no atacado. R$40 no atacado. E esses outros aqui? Esses outros tá saindo a 55 no atacado. Esse aqui tem um detalhezinho que marra no pescoço, né? É, e olha aberto que lindo. Nas costas. Ai, que lindo. Costa nu. Também uma opção pra você usar agora neste Natal. Olha que lindo. Tá saindo quanto esse? Esses aqui estão saindo a 55. Esses dois a 55. E aquele que a gente mostrou? 40. 40. Deixa eu mostrar um pouco melhor desse aqui, ó. Este é outro modelinho, um modelinho mais chique, ó. Tem botão. Se quiser mostrar aí no manequim, fica legal. Ai, ótimo. Vamos mostrar no manequim. Qual que é o tecido desse aqui? Esse daqui é um poliéster com elastano. Vamos mostrar no manequim? Aqui, amores, é esse modelinho aqui que a gente acabou de mostrar no azul, né, amiga? Isso, é o convênio. Olha que lindo. Ah, tá.
Este aqui, ó, que a gente mostrou primeiro dos macacões. Olha que lindo que fica no corpo. Ui, tô quase caindo aqui. Ai, amei. Ai, olha aqui esse aqui, ó, que a gente mostrou com um detalhezinho no pescoço. Uau, amei. O vestido. Isso, um dos vestidos que a gente mostrou. Olha que lindo. Amiga, e esses outros aqui, ó, que são mais chique, um tecido mais socialzinho? Tá saindo quanto? Esses aqui no atacado, eles estão saindo a 45 também. R$45 e a numeração? MG e GG. MG e GG. Olha esse, tá usando bastante, né, esse fundo nude. E esse aqui, ó. Esse também. Esse também. Olha que lindo. Tem alguns modelinhos expostos ali, ó, que a gente pegou. E também tem eles em outras cores, né, amiga? Sim, são em quatro cores, tá? Olha, tem esse preto, com detalhe. Preto, marsala e o nude. Preto, marinho, marsala e nude. Olha, tem esse aqui mata com detalhe barata, de... formiga, mata mosquito. Mais alguns modelinhos de vestidinho pra vocês, gente. Esse aqui é muito menininha, né? Muito meigo. Olha só o detalhe da manguinha dele, é de renda. Aqui também, ó, tem renda. Tem um babadinho aqui, né, amiga? Que fala? Prissado. Ele é rodadinho. Ele é rodadinho. Tem ele na cor branca, azul e marinho. E é marinho e preto, né? É. Ele tá saindo a quanto? Esse no atacado sai a 30. R$30 no atacado PMG, né? Esse é MG e GG. MG e GG. Amores, pegamos mais alguns modelinhos pra vocês verem. Olha que lindo. Todas as peças que a gente vai mostrar pra vocês agora, elas estão saindo a R$30 no atacado e vão do tamanho P ao GG, né, amiga? Isso. Esse aqui é o quê? É um macaquinho ou vestido? É vestido. É um vestido, gente. Olha que lindo esse vestido. Tem detalhezinho aqui, ó, de amarrar. Neles tem 5 cores, né? É, de 4 a 5 cores. Aproximadamente. Isso. Aí aqui a gente pegou um branco e um preto, né? É, no fundo preto. E um aí tem no fundo vermelho, preto. Tem no fundo rosa... Tá bom. Essas são algumas opções pra vocês verem o que tem aqui na loja, tá bom? Mais alguns modelinhos. Olha que lindo. Essa aqui é a frente dele, né, amiga? Essa é a frente. Esse agora... é vestido mesmo, né? É vestido, aqui as costas. Aqui as costas dele. Olha, gente, que lindo também. R$30 do P ao GG. Gente, olha só esses dois. Que lindo. Esse é outro modelinho, ó. Ele tem um bojinho aqui discreto, tá bom? Tem um detalhezinho aqui de amarrar. Tem um decote em V, tá bom? Ele é longo também. E tem no branco também, olha só. Mais uma opção pro Réveillon. Lembrando, gente, que são mais ou menos 5 cores que tem aqui na loja, tá bom? Esses são só algumas cores pra vocês terem uma noção. Esses aqui são os macacões, ó. Tem um detalhezinho de V. Tem um zíperzinho nas costas, tá bom? Ó, aqui tem um detalhezinho de amarrar. E a barra dele é uma flare. Também R$30 do P ao GG e também tem outras opções de cores, tá bom? Gente, olha só esses conjuntinhos, que é lindo. Eu já pedi pra ela separar um pra mim, que eu quero um preto desse. Olha que lindo. Tem a barrinha flare, tá vendo, ó? O croppedzinho dele é um croppedzinho de alcinha com decote em V. Ó, tem um detalhezinho de uma fivelinha aqui. Também tá saindo R$30 do P ao G e também tem outras cores. Gente, essa loja é muito top. Olha só outro modelinho de macacão que a gente tá mostrando pra vocês. Amiga, fala macacão ou jardineira? Macacão. Macacão. Este macacão é de linho, né? Isso. Esse é de linho, ó, tem detalhes com botões, bolsinho. Aqui tem um cintinho, ó, pra vocês amarrarem. Ele tem na cor vermelho, tem no off, verde, preto e rosê. Ele tá saindo a quanto? Esses aqui no atacado, eles saem a 30. R$30 no atacado, P ao G, né, amiga? Ao GG, isso. Olha que maravilha, do P ao GG. Olha como vocês podem ver, ó, também tem outras cores, tá bom? Mais um modelinho de macacão pra vocês, gente. Olha que lindo esse, tô apaixonada por esse modelinho. Esse é um modelinho de alcinha, tá bom? Também tem alguns detalhes de amarrar, de botão. Tem um cintinho, vem com cintinho? Vem sim. Vem com cintinho e tá saindo a quanto? Esse aqui, ele é 35. Ele é 30 também. R$30 do P ao GG? Não, esse aqui é até o G. Do P ao G. E aí também tem outras cores, né? São de cores, sim. Top.
Amores, aqui na loja também tem macaquinhos, tá bom? Esses macaquinhos são de shortinho, ó. Agora pra esse verão, menina, olha que loucura. Qual que é o tecido, amiga? Isso aí é um elastano com viscose, com algodão. Um elastano com algodão? Isso. E ele tá saindo a quanto? Esses aí no atacado 30. Qualquer um? Qualquer um. Ó, esse aqui... atacado, né? Qualquer modelinho assim. E esses aqui, gente, é de alcinha, ó. Tem bojo, tá bom? Vem com cintinho, tem bolsinho, tá? Esse outro modelinho, ó, de shortinho também. Tem um detalhezinho bem bonito aqui. Tem botão, é de alcinho, uma alcinha um pouquinho mais grossa do que esse, ó, tá? E esse aqui já é linho, amiga? Não, né? Não, esse aqui seda. Tem... Parece não, seda. Esse é um viscosezinho. Viscose? É. Tá, esse aqui, ó, também é de alcinha, uma alcinha larguinha é, igual esse. É liso, né? Tem um botãozinho aqui na frente, tem outras cores, como vocês podem ver, olha. Esses aqui também tem outras cores, outras estampas. Olha que lindo esse branquinho, gente. Que coisa mais linda. Mais um modelinho. Esse é um macaquinho, né, amiga? É macaquinho. Esse é o mais socialzinho, né? Para as mulheres mais sociais. Esse tem bolsinho, ó. Tem um detalhezinho de botão. É, tá saindo quanto? 30 também. 30 reais também do P ao GG? Não, esse é do M ao GG. Do M ao GG. Achei lindo, bem bonitinho mesmo. Pessoal, também tem alguns macaquinhos aqui, ó. 20 reais também. Olha só que gracinha. Esse aqui tem um detalhezinho aqui, ó. Tá? Nas costas é de zíper. Tem essa alcinha super romântica. Do P ao GG, esse aqui, do P ao G, esse aqui é um vestidinho, né, também corrente. 20 reais, ó, alcinha, e as costinhas dele, top. Esse aqui é um ciganinha, é um macaquinho, também do P ao G, isso, 20 reais. E lembrando que tem outras cores, tanto do macaquinho, quanto das ciganinhas, dos vestidinhos, olha aquele de corrente que a gente mostrou. Tá bom? Outras cores, outros modelinhos. Tá, ó. Bastante variedades, ó. Branquinho. Ó, olha esse aqui. Preto com branco. Pessoal, aqui na loja também tem esses vestidinhos aqui, ó. De 20 reais, tá bom? No atacado. E eles têm numerações maiores. Esse aqui, por exemplo, ó, é um G. Porém... Tem até o extra G, é GGG, olha só, que lindo, 20 reais só, vários modelinhos, ó, várias cores, todos esses aqui que vocês estão vendo, saem a 20 reais, tá bom? No atacado, tem várias estampas, várias cores, ó, várias opções, um modelinho mais top do que o outro, olha esse que meigo. Só 20 reais, tá bom? Como eu... Amores, aqui na loja também tem t-shirts. Como vocês podem ver, ó, tem detalhes de brilho. Olha que lindo. Elas estão saindo a 20 reais no atacado, tá bom? Não são basiquinhas. Cada uma tem um detalhe diferente, tá bom? E a numeração, amiga? PMG. Do PMG. Olha só. Olha essa que linda de flamingo. Ó, essa aqui tem um detalhe de pelinho, ó. Como vocês podem ver, ó, essa aqui é no preto, essa aqui já é no branco. Olha esse do gatinho, que fofa. Tem outras cores também. Tem mais modelinhos. Olha do porquinho que a gente mostrou ali em cima no verde. Aqui tem vermelho, tem no cinza, tem no amarelo, tem no rosê, tá bom? E tem várias estampas. Amores, também tem aqui na loja esses modelinhos de blusinha, tipo cropped, olha só. Qual que é o tecido, amiga? Daí ela é tipo um cetinzinho. Tipo um cetim? Olha só que linda. Como eu disse, aqui na loja, se tu não gostou dessa cor, tá bom? Tem outras cores, olha só. Tem no azul, tem no preto, tem no verde, tá bom? Tem no branco lá atrás, ó. Marinho. No marinho. Tem esse outro modelinho, ó, que tem uma amarração aqui na frente. Ele tá saindo a quanto? Essas aí no atacado, elas estão saindo a 20.
R$20 no atacado. Olha só. Amiga, para virar atacado, quantas peças são necessárias? O mínimo 6 do mesmo modelo. Ah, tem que ser do mesmo modelo. Pode variar as cores e os tamanhos. Ah, tá bom. Para compra aqui na loja do mesmo jeito? Sim. Gostei. Amores, pegamos alguns modelinhos aqui de blusinhas plus size, tá bom? Veste até o G4, né? Do G1 ao G4. E elas estão saindo a R$20. Pegamos alguns modelinhos, lembrando que tem outras cores também, tá bom? Então, se tu não gostou dessa cor, mas quer este modelinho, temos outras cores. Temos no preto, no marsala, no vermelho, no azul, no off, tá bom? Olha só que lindas. R$20 do G1 ao G4. Lembrando que o atacado deles são 4 pecinhas. 6 pecinhas. Sendo do mesmo modelinho. Só pode variar as cores e a numeração também? Sim. E as numerações. Diferente. Ó, agora a gente vai mostrar pra vocês os modelinhos de shortinho. Esse aqui é um... Como que chama esse modelinho aqui? Crochardzinho. Um crochard. Aí tem uma amarração de cintinho. Tem esse outro modelinho aqui, ó, que tem um cintinho um pouquinho diferente, ó. Tem um elastiquinho atrás. Tem um elastiquinho. Tem na cor pretinha também, né? Esse aqui são mais ou menos 5 cores, né? Sim. Quais são as numerações? Do P ao GG. Do P ao GG. Também temos pantacur. Esse aqui é uma pantacur? Sim, pantacur. A pantacur tá saindo a quanto? Na 30, no atacado. R$30 no atacado. Aí tem, ó, tem no preto, tem no caramelo, tem no rosê. Tá bom? Tem algumas cores aqui, ó, que são calças. Xadrez. Essa aqui são calças? São calças. São a 30 também. R$30? Isso. Do P ao GG também? Ela já é no M ao GG. No M ao GG, olha só. Gente, aqui na loja o que não falta é opção pra vocês, tá bom? Lembrando que a loja é muito grande, tá bom, pessoal? Não tem como a gente mostrar item por item, porque são muitas peças. Vocês são fabricantes próprios? Sim. Olha só, Brasil, eles são fabricantes próprios, menina. Então, assim, tá sempre chegando novidades, tá bom? Tem tendência pro inverno também. Quando chegar o inverno, eu volto aqui pra mostrar pra vocês o que é tendência. Amiga, tá saindo quanto? Esses aí tá saindo a R$80 no atacado. R$80 no atacado do P ao GG, né? Olha que lindo. E é isso, amores. Esse foi um pouquinho da loja, tá bom? Lembrando que se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais da loja, é só vocês chamarem eles no WhatsApp, tá bom? Vai lá no Instagram. Lá no Instagram tem mais opções pra vocês. Amiga, tá saindo quanto essas t-shirts? Essas estão saindo a 10. R$10? Isso, R$10. Olha que gracinha, gente. Que top. Tem modelinhos lindos aqui, ó. Olha essa. Então, assim, tem pra todos os bolsos e gostos. Amiga, a gente tá quase esquecendo de mostrar os óculos. Gente, olha que lindo. Vou experimentar pra vocês verem como é que fica no rosto, tá? Eu me apaixonei por este aqui, ó. Tendência, menina. R$20, amiga? Isso, R$20 os óculos. Esse aqui eu também achei lindo. Tô super indecisa se eu levo o rosê, ou se eu levo preto. Olha que lindo esse detalhe agateado. Ai, menina, eu quero, vou levar. E tem vários modelinhos, ó. Um mais lindo do que o outro. Esses aqui colorido tá usando bastante. Tem esses aqui também, ó. Olha aqui esse detalhezinho. Qualquer um aqui, R$20. Então tu compra a roupa, o look já sai... Com o óculos, já sai com o look completo, R$20. Esse aqui também achei lindo, vou experimentar. E é isso aí, meus amores. Esse foi um pouquinho da loja pra vocês. Como vocês podem ver, a loja é muito grande. Não dá pra mostrar tudo, né? Mas agora eu vou passar algumas informações novamente, tá bom? Vou deixar os contatinhos aqui, o WhatsApp, o Instagram, o endereço, tudo passando pra vocês. Qualquer dúvida é só vocês entrarem em contato com eles. Lembrando que o atacado é a partir de 4 peças. 6 pecinhas, tá bom? Sendo elas iguais, pode variar apenas os modelinhos, né? As cores. As cores e os tamanhos. Vocês fazem correios? Leva até os ônibus. A partir de quantas peças? Uhum. A partir de 6 pecinhas já leva. Maravilha. Quais são os horários de funcionamento aqui da loja? Das 7h30 às 4h30. Das 7h30 às 4h30, de segunda a sábado? Sábado até 1h.
No sábado fecha mais cedo, né? Aceita cartão? Sim. Sim. Gente, normal. E é isso aí, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado da loja. Se vocês gostaram, clica muito no gostei. E se vocês entrarem em contato com eles, não se esqueça de falar que estão vindo através do canal da Tayla Guedes. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.